Manel das Cajá. Cajá, é. Cajá, cajá. Cajá, cajá, cajá. E aí, Manel, tá vendendo cajá? Tô, todinho. Tô dando conta, não, vender. Todinho. Pegou aonde as cajá? Tá baixando de errar. Baixando de errar. É, baixando de errar. Sei. Quanto é que tu tá vendendo, um litro? Um real o litro. Dá ganhar. Um real o litro? É, dá ganhar. Manel, faz tempo que tá cheirando a cajá, viu, Manel? Tá. Tá cheirando. Tá. Ô, Manel, faz tempo que tu vende as cajá? Direto. É? É, direto. Vende pra quem? Grande pessoa aqui, bate, tudo em canto. Tá? Sei. Tudo. Você é um sujeito trabalhador, Manel. É trabalhador, é. Tá? Quer dizer, já. Você já tem muitos anos, faz isso e não abre mão, não, né? É, você não faz. Não. É. E a maratona? Tô aí. Tem gente, aí. Se tiver, tu corre? Corre. E a paz? A paz também tá aí. Tá indo? Tô. Manel, quem são teus pais, Manel? Hã? Quem é teu pai? Riba. Riba? É, mas já morreu. Riba. Morreu? Mamãe é neno. É neno. Sim. Mas tu vive, é teu pai o Zé Chico também, é, né? É, padinho. Padinho Zé Chico e a dona? Ui. Uhum. E os meninos, como é o nome deles? Leon, Negro, Surito, Leonda. Leonda. Leonda, Ramundo. Grande Manel. É. Como é teu nome completo? Manel, Manel de... Ferreira. Ferreira. Manel Ferreira. É. Manel da Cajá. Cajá, é. Cajá, Cajá, Cajá. Cajá, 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 Cajá. Baixão, baixão, baixão. Baixão, baixão. Não erra, não erra, não erra. Tá. E o Tião, tu lembra Tião. Do Tião? Conheço. Tião, Tião, conheço. Tião. Mas morreu já. Como é que tu sabe? Conheço. Como é que tu sabe? Pai, Tião. É? É, Tião. Conhecendo? Chico tio. Preto. Tanto Preto. Conheço, menino. Chico Preto. Meu maraca, pertinho, cara. É? Quanto tu quer? Você é gente boa, cara. É. Meu amigo. É. Meu amigo Manel. Manel, um abraço, meu filho. Tá, tá fica bom. Com Deus. Fica com Deus. Tá. Valeu. Oi. Tira a foto aqui, Manel. Para aí. Só um momentinho aí.